Parabéns para o jogadores. Mas é, agora trabalhar, temos aí o objetivo que é o campeonato, que é mais importante para a gente. Eu minha objetivo dentro do que é cidade né, superior. É menor nem qualifiquei mesmo. Você está pensando para a classificação? É, sempre quando joga o campeonato, a gente quer classificar. Tem que com 12, né? Não é duas do Vasco no campeonato. Você é um prazo para a metade. E como te aumentei aqui? Por que? Está feliz com esse time? Ah, eu acho que é o jogador que está em campo, está dando o máximo. Tem dito que tentaram que a Chiprenda dá o máximo. Falta algumas coisas aí. Caça a diária que doa do Corujoi. Mas é, não, estamos pouco tempo agora trabalhando, vamos ser a equipe... Passou aqui por noite, que me capa passou aqui por noite, tudo não é mexido, do dar nenhum objetivo. Ok, lembrei.